Olá, boa tarde a todos. Está começando o Esporte Total aqui pela Terceira Via TV e a gente começa falando da vitória do americano ontem, né, fora de casa, jogando lá em Bangu, no Estádio Proletário, em Moça Bonita, né, lá na Zona Oeste do Rio de Janeiro. Uma vitória sobre o Audax por 1 a 0. E a gente recebe o Sidney Ribeiro, o comentarista do Sorriso, que vai falar para a gente da importância dessa vitória do americano. Durante os comentários, vocês vão ter aí o gol, né, de Michael Aquino, que deu a vitória ao Cano. Sidinho, mais uma vez, muito bom ter você aqui. Boa tarde, Luiz Cândido, a todos da Terceira Via. Prazer estar uma vez com vocês. Uma vitória maiúscula do americano, que fez a melhor campanha e no segundo turno poupou um pouco o time, problema de contusão, plantel reduzido, caiu um pouco de produção, mas sabia que a hora que colocasse o time titular, os resultados voltariam, né? E venceu fora de casa com autoridade, poderia ter decidido já a classificação, mas manteve uma boa vantagem para o jogo de volta sábado aqui em Cardoso Moreira. Bom, nós estamos vendo aí o gol, estamos vendo aí o Michael Aquino tirando a camisa. Isso é uma coisa inevitável, quase, né? Porque o jogador sabe que vai receber o cartão amarelo, mas, olha lá, ele tira para comemorar. Eu acho que é quase impossível se evitar isso, hein? Porque, olha, a emoção, o momento de adrenalina, de tensão, de alegria, quando se faz um gol, só quem faz pode sentir, sabe, Briscando? Você sabe muito bem, desportista por muito tempo, sabe disso. E ali é difícil controlar, mas tem que ter um trabalho de bastidores, até pelo patrocinador, né, os parceiros que Isso estão na é. camisa, tem que evitar. Torcer aí, na verdade, eu nem vi ainda, mas que não seja o terceiro cartão amarelo, É, né? pelo amor de Deus, exatamente. Eu acho que os próprios colegas de ataque, de coisa, podiam segurar, evitar, Segurar, né? Não alguns tira, tiram. não tira, olha o cartão, olha o cartão. Como falta um jogo apenas, É né? verdade. E ele é um jogador muito disciplinado. Agora, essa dupla de ataque do americano, Aquino e Maradona, demais, né? Fazendo gol em todos os jogos, Eu acho que quando foi uma nenhum é das. outro, quando nenhum é Se não outro. foi a melhor dupla que o 19 americano. gols ele tem no ano, Exatamente. cara. Eu acho que se não foi. Se não foi. Eu acho que é a melhor dupla de ataque que o americano já teve nos últimos anos, Eu né, acho cara? também. E o Josué, conversando comigo em off, ele falava que quando ele relacionou, indicou os dois jogadores, ele falou: olha, traz esses dois jogadores para mim, é o suficiente aqui no ataque, o restante eu boto com a prata da casa. E ele está usando os jogadores da casa, né? E Exatamente. os dois estão lá. Maraquino, quando um faz o gol, o outro faz, os dois fazem na mesma partida. Todo jogo do americano tem gol de um ou do outro, ou dos dois, né? A gente conversava ontem por telefone e eu dizia, você também, que nós acompanhamos o jogo via internet pela TV Ferj, não é? Ah, e está até no YouTube o jogo inteiro. Agora quem quiser rever o jogo e tudo mais. Agora o detalhe é o seguinte. É que foi bom a gente ver, mesmo não sendo de grande número, mas pelo menos uns 200 torcedores do americano lá. É muito bacana a gente ver, né? Me chamaram muito, inclusive, para ir ontem, mas ontem eu estava impossibilitado no jogo e acompanhei pela internet. O torcedor do americano está empolgado, né? Porque um problema que existe, Luiz Cândido, que estava citando outro dia lá, o colega ligou até lá para falar lá na emissora que eu trabalho lá, falando exatamente sobre isso, que o torcedor americano tem prestigiado pouco. Até o Carlos Abel tem reclamado aqui no Roxinho. Mas o torcedor do americano é um torcedor elitizado, acostumado ali no, né, no Parque Tamandaré, enfim, sai pouco de casa, gosta de um conforto a mais, né? É A torcida verdade. do Goitacás é povão. E a torcida americana é aquela do grupo que eles têm lá, que estão trabalhando, aquelas torcidas organizadas que vão. Mas o pessoal que vai sozinho e tal, ele sai um pouco. Então o americano pega um pouco disso, até porque não tem o estádio, que nós já falamos sobre isso. Muito bem. Amanhã no programa nós vamos falar sobre o jogo do sábado, que é o jogo da volta do americano, né? O jogo vai ser no dia seguinte, vai ser sábado. Então, da importância desse jogo, do comparecimento, né, do torcedor, isso é muito importante. Mas o América conseguiu uma vantagem muito boa em cima do Sampaio. Eu E não os estava gols levando também. fé, eu não estava levando fé no América, não, Luiz Cano, porque o América vem aí fazendo gols na parte final já do jogo, nos acréscimos. E ontem Exatamente. eu vi os gols, fez três gols realmente bonitos, gols trabalhados. O América usou bem o tempo
da decisão da Taça Santos Dumont, que ele ficou de fora. Praticamente já selou a sua participação, né? Exatamente. Quer dizer, conseguiu fora de casa, quer dizer, né, na casa do adversário, 3 pontos, ele pode perder pelo mesmo placar. Lá. Né? Vai ser praticamente quase que um... O Júlio de Coutinho vai ser uma grande festa lá. Uma festa. Várias combis, né? Inclusive o Nilson Maria vai estar lá na Vai estar lá o Nilson Maria, o André Castelloggi. André Castelloggi, né? Pessoal que torce pelo América. Aliás, o América é mês de aniversário. O América completou 114 anos. Né? Pois é, merecido realmente, um clube de muita tradição. Assim como o Americano e o Goitacás, são clubes tradicionais, não é verdade? E que tem sim, eu acho que motivo para ficar na série, principal, na elite do futebol. Né? Nós vamos. Outro jogo também ontem foi pela Copa Rio. Copa, né? Rio. O jogo de ida também. De, né? Ida. O Itabor. Não, já definiu. O Itaboraí derrotou o Friburguense por 2-1. Nós temos também os gols da partida e temos a comemoração também, disputa em pênalti. É. Temos tudo isso aí. Itaboraí 2, Friburguense 1, e no tempo normal. E nas penalidades, a equipe de Itaboraí, dirigida pelo nosso Soriano. Soriano, parabéns ao Soriano. Parabéns para Rafael Soriano. Eu torço muito por ele. O Itaboraí venceu por 3-2. Olha, cada pênalti batido, Luiz Cândido. Que coisa triste. Uma vergonha, né? Uma vergonha. Teve um jogador pênalti profissional. Teve um pênalti que o cara quis fazer uma... A cavadinha. Uma cavadinha, tocou a bola na mão do goleiro, o cara... O Sérgio Gomes, 40 anos, bateu para fora. Coisa... Vocês estão vendo aí as penalidades, né? Prestar atenção, você vai rir as cobranças que eles fizeram. Ali. Agora o goleiro do Itaboraí pegou uns pênaltis bonitos. Pegou, exatamente. Então, o Itaboraí, o detalhe é o seguinte: o Itaboraí agora vai disputar com o Audax. Sim. Não é isso mesmo? O Audax ou o Americano. Né? Ou o Americano, que vão jogar na quinta-feira, não é isso? O Americano já ganhou o primeiro jogo de 1-0. Quantos jogos o Audax fez o Americano esse ano? Um monte, né? É brincadeira. Eles vão jogar, o Americano ganhou de 1-0 aqui, né? Ganhou de 1-0. 1-0, né? Joga lá pelo empate para ir para a decisão da Copa Rio com o Itaboraí. Com o Itaboraí. Agora, de qualquer maneira, o Itaboraí do nosso Rafael Soriano já está o primeiro ou segundo colocado. Sim. Ele vai ser, então, já está classificado para disputar ou a Copa do Brasil, ou então o Campeonato Brasileiro da Série D, pela primeira vez. A Copa do Brasil, na primeira fase, dá R$800 mil ao time que participar da primeira fase. Né? Exatamente. Salva o ano dessas equipes, né? O